E o que é isso sobre complicações? Ah, você sabe, às vezes esquecem um algodão ou... Ah, isso acontece muito? Olha que eu já tenho um problema de secura umas 2 vezes por mês. Você vai estar muito bem. O horário de visita acabou, diga adeus. Eu prefiro até logo. Tanto faz. Eu saio em 15 minutos. Então, boa noite, senhorita Fine. Descanse bastante, que amanhã voltaremos para vê-la antes da operação. Boa noite. Boa noite, Fran. Boa noite. Boa noite. Lembre-se, Fran, depois disso pode comer todo o sorvete que quiser. Bom, se eu viver, eu vou pensar nisso. Fran, achei que ia querer alguém pra dormir com você. Oh, que gracinha. E olha que costas peludas me faz lembrar um ex-namorado. Obrigada, meu anjo. Você vai ficar bem? Ei, o que é melhor que bom? Ótimo. Então eu vou ficar ótima. E eu vou tomar conta do Ted também. Mas tente não roncar, ele odeia isso. Tá bem. Ei, escuta aqui. Se resolver fazer gracinhas durante a noite, não me acorde. Eu vou fazer uma cirurgia amanhã. Por isso estou proibida de comer. Mas você pode. Peru. Gostaria de saber se é fresco ou congelado. Bom, talvez se eu der uma provadinha. Não tá perdendo nada. Não. Sabe, você é uma excelente ouvinte. Quando a minha mãe fez esterocotomia, e a colega de quarto era uma tagarela. Eu juro, depois de um dia ela queria esganar a outra e sair correndo dali. Ei, olha, Hard Copy, os Menendez Boys. Sabe, eu não entendo. Eles não têm cabeça nem pra escapar da casa, mas podem vestir as calças por cima das próprias algemas. Deixa eu ver se eu consigo um pouco mais de volume aqui. Essa porcaria não funciona. Mas que droga. O que está havendo aqui? Nada. Eu não fiz nada. A gente só estava conversando. Ela na cama dela e eu na minha, com todo esse espaço entre a gente. E, de repente, os aparelhos enlouqueceram. Com licença, senhor. Depois você me consegue um controle remoto? E agora a última. Você já seduziu um homem sem ter a intenção de chegar às vias de fato? Nunca. Bem, ocasionalmente. Que é isso? Ok, sempre. Nunca. Quem vai saber? Pode entrar. Que bom, ela ainda está bem. Claro, eles não cortaram ela ainda. É, porque aí é que pode dar errado. Um escorregão no bisturi e... eu falo depois. Ok, já a vimos. Ela está bem. Vamos embora. Senhorita Babcock, você está divina. E jovem demais para ir a uma reunião dessas. O truque das bruxas é esse. Caro Niles, sempre tão espirituoso, especialmente para um criado. Pelo menos quando ofereço alguma coisa, as pessoas aceitam. Não vai desejar boa sorte a Fran? Está bem. Babá Fine, sei que está com medo agora, mas lembre-se que quando você acordar da cirurgia, vai descobrir que a apavorante dor e agonia da recuperação é muito pior que qualquer coisa que imagine. Boa sorte. Eu vou embora daqui. Não, calma, senhorita Fine. Será que ficaria mais tranquila se a gente ficasse com você durante a operação? Não, ela é uma mulher forte, não precisa que a gente fique. Ela precisa sim. E onde estão todos aqueles parentes que você vive comentando? Eles estão todos na peregrinação anual à Terra Santa. Jerusalém? Miami. Maxwell. Quem é mais importante, eu ou a babá?